Hoje, nos estúdios da SGTV, eu converso com Cirlei Maria Silva Ribeiro, coordenadora executiva do 3º Congresso Brasileiro de Direito do Agronegócio e 2º Fórum de Políticas Públicas para o Agronegócio. Boa noite, seja bem-vinda, Cirlei. Obrigada. Cirlei, o que é o 3º Congresso e o 2º Fórum de Políticas Públicas para o Agronegócio? O 3º Congresso Brasileiro do Direito do Agronegócio é um evento que esse ano vai ser discutido sobre as agências reguladoras. São Gotardo é uma cidade privilegiada, é a única no Brasil que vai ser o primeiro lugar a ser discutido por políticos as agências reguladoras. Só para a gente entender, essas agências reguladoras é um projeto que ainda tramita, né? Ainda está tramitando no Congresso Nacional e vai ser discutido na abertura do nosso Congresso. Quem pode participar desse 3º Congresso? São profissionais na área, né, administradores, profissionais liberais, estudantes, né, na área, profissionais na área do direito também, né, porque São Gotardo nós temos o privilégio de falar que nós temos o primeiro livro lançado do direito do agronegócio no Brasil, que foi o coordenador do livro e o autor, que é o Dr. João Eduardo Lopes Queiroz, que é o diretor do SESG. Existe uma programação para esse 3º Congresso? Feira, nós vamos estar fazendo a abertura desse congresso, né? Nós temos a presença do Dr. Gilma Viana, que é secretário de Agricultura do Estado de Minas Gerais, a presença também do deputado Paulo Piau, que muito tem ajudado os produtores da nossa área aqui, né, da nossa região. E nós vamos ter depois uma confraternização de queijos e vinhos com o lançamento do livro Dr. Lutero de Paiva, que também é um dos palestrantes, ele vem do Paraná, que vai estar falando também das dívidas agrícolas. São vários temas dentro São vários temas dentro do Congresso. São 20 palestras. Cirlei, é uma boa oportunidade para quem é da área, né? É uma boa oportunidade. Inclusive, em 2005, com esse 2º Congresso, nós conseguimos baixar a taxa de licenciamento, que foi discutida aqui em São Gotardo, no Congresso Brasileiro. Então, assim, nós podemos conseguir grandes coisas com isso, porque esses políticos que vão estar presentes, né, dando essas palestras, vai ser o que vai estar lá nos defendendo e discutindo as coisas da nossa região voltadas do agronegócio. É uma forma também de reciclagem para esses profissionais que já estão no mercado, para esses que estão para entrar, Cirlei? Com certeza. É uma boa oportunidade. É uma boa oportunidade. Tá certo. Bom, Cirlei, eu gostaria então que você estivesse convidando, né, as pessoas, os profissionais, né, que possam vir a participar desse 3º Congresso e 2º Fórum a fazerem parte nos dias 6, 7 e 8 de novembro. Em nome do SESG, né, e dos patrocinadores, tem os promotores do evento, né, que são as empresas que foram patrocinadores desse evento. Eu convido a todos da população de São Gotardo, profissionais, que façam o convite, estenda esse convite às cidades da região, profissionais, que estejam presentes conosco durante esses 3 dias. Vai ser de grande progresso para a nossa cidade esse evento. Então, conto com a presença de vocês. As inscrições estão em todos os locais dos patrocinadores na cidade, né? Vocês também podem estar ligando na faculdade, procurando saber mais informações.
Para estudantes, o valor da inscrição é R$ 80, profissionais R$ 100, profissionais que estão fazendo pós-graduação R$ 90. Contamos com a presença de todos vocês. Shirley, satisfação recebê-la aqui mais uma Muito vez. Muito obrigada ao SG, a todos os profissionais dessa emissora. E esperamos poder nos encontrar nesse terceiro congresso. Com certeza. Nós contamos com o apoio, né, e a presença de todos vocês lá conosco.